Brasília, agora ao vivo, um deputado do PL, o Partido Liberal, que está sendo investigado pela Polícia Federal por suspeita de desvio de verbas de emendas parlamentares, foi flagrado com maços de dinheiro. Repórter Yasmin Costa conta pra gente quem é esse parlamentar e como foi exatamente o flagrante. Adriana, é o deputado federal Josimar de Maranhãozinho, do PL. Esse flagrante foi feito em outubro pela Polícia Federal e a investigação estava correndo sob sigilo lá no Supremo Tribunal Federal. Ele foi flagrado movimentando uma grande quantidade de dinheiro no seu escritório lá em São Luís. Essas imagens foram divulgadas pela revista Cruzoé e mostram o parlamentar ali fazendo essa movimentação de dinheiro, inclusive carregando uma caixa azul nessas imagens. E para fazer esse flagrante, os agentes da Polícia Federal instalaram câmeras com a autorização do ministro do Supremo Tribunal Federal, Ricardo Lewandowski, como eu disse, lá no escritório do parlamentar no Maranhão. A suspeita é que esses recursos sejam desviados da saúde por meio de emendas parlamentares. Funcionava um esquema mais ou menos assim: prefeituras que tinham influência política do deputado federal Josimar de Maranhãozinho contratavam empresas de fachada também ligadas ao parlamentar. A suspeita é que essa fraude deve ter gerado um rombo nos cofres públicos de cerca de 15 milhões de reais. O deputado federal se diz inocente e confirma que vai provar isso ao longo das investigações. E olha, Adriana, em uma outra investigação e uma outra frente que também apura desvios de recursos relacionados à emenda, os agentes da Polícia Federal cumpriram no dia 1º de dezembro, agora, na última quarta-feira, mandados de busca e apreensão em endereços também ligados ao deputado federal Josimar de Maranhãozinho. Inclusive, o partido Rede Sustentabilidade entrou com uma representação lá no Conselho de Ética da Câmara dos Deputados para pedir a cassação do mandato do parlamentar por quebra de decoro. Eu volto com você. Bom, a suspeita é bastante grave, a gente segue acompanhando o assunto. Até já, Yasmin.